Estamos aqui com mais um Jornal Vulcão. Boa noite a essas pessoas. Aqui eu sou Márcio Prego, esse aqui é Evandro Cabeção. Pau na Lata é a nova estação que está vindo lá do Vulcão. Não é, Evandro? Eu queria saber do repórter João Litão, que foi lá conferir como é essa brincadeira. É isso mesmo. Estamos aqui no Vulcão, vamos entrevistar um jogador que já foi campeão 3 vezes nesse jogo. E aí, Vitor Caprico, como você recomenda esse jogo? Assim, por exemplo, o que você acha dele? Assim, eu acho que é um jogo muito bom, ganhei 3 vezes campeão, mas só que esse não mais pau na lata não era para ser esse não mais, era para ser pau na bola, porque se fosse pau na lata, tinha que bater o pau na lata, mas bater o pau na bola. Pronto, isso é a explicação do nosso querido jogador 3 vezes campeão, Vitor Caprico. E aqui estou eu, João. Então vamos diretamente para o Jornal do Vulcão. Obrigado, João Paulo do Dentão. Obrigado, João Paulo do Dentão. Agora vamos falar política. Vamos falar agora com o Zeleitão, lá no Praça do Vulcão, que é o Japão. Eu garanto. Pronto, estamos aqui no bairro do Vulcão, falar aqui com o Zé Leitão, que daqui a pouco ele vai dar comigo. Então, Zé Leitão, quais são os seus planos para conquistar o povo dessa rua do Vulcão? O que é que você vai fazer mais ou menos? Eu garanto que eu vou dar um cavalo a todo mundo daqui. E eu não gostei dessa brincadeira, chute na pala. Desculpa me corrigir, mas só que é pau na lata. Eu quero saber, essa brincadeira é muito safadeza. Meter o pau na lata, que brincadeira safada. Um menino de hoje, com essa brincadeira, budibanga. Agora Peraí, já tem colocado. no dia tanta budibanga. Bora, vamos voltar diretamente para o Jornal do Vulcão. Peraí. Da produção, o quê? Olha, recebeu a informação que agora no bairro do Vulcão morreu um cara de hemorroida, que acho que tipo tava saindo pelo ano. E ele tá morto agora. Vamos mandar o repórter João Vitão. Alô, João Vitão, você está aí? Foi isso mesmo. O Márcio Prego disse. O garoto aqui morreu com problema sério de hemorroida, com a cinta saindo. Como vocês podem ver, já foi totalmente aí. Bom, a gente não pode amostrar a cara do sujeito, porque isso é muito forte. Vamos, parentes e amigos aqui, todos rodeados dele. E quando ele está aqui, ele injetou um veneno super poderoso de hemorroida. Ele foi tão poderoso que deixou os órgãos do garoto. E com problema sério. Voltamos com Márcio Prego. O não! Quem faz isso? Notícias do esporte. Estamos de fora aqui no estúdio. Vamos falar aqui com Zé Goião, bomba de joia. Agora vamos pra lá com João Paulo do Dentão. Bom, estamos aqui com Jailson Goião. Vamos conversar um pouco com ele para saber a expectativa
expectativa dele para o próximo jogo. Desculpe, estamos com um pouco de problemas técnicos. Segurança. Aí, Sandolha, qual é a sua expectativa para o seu primeiro jogo? Vai ter mais um gol aí no Brasil. Sai, mas não Bom, nós podemos ver, está um pouco nervoso por causa da próxima estreia. Bom, voltando com Márcio Pego, lá do vulcão. É que aconteceu alguma coisa estranha. Notícia do tempo. Vamos notícia do tempo. Vitor, você acha que hoje à noite todo mundo vai dormir bom? Ou será que é só essa garoinha que vai criar pé? Não, essa garoinha aí vai chover mais ainda. É porque só tá dando esse pinguinho aqui. E no vulcão vai chover mais. Eu queria saber, é só no vulcão que vai chover ou nos outros lugares? Não, em todos os lugares. E como assim, na região serrana do Pajeú, você acha que vai utilizar mais terra? Muitas não, mas vai. No momento que está chovendo aqui no estúdio, vamos com o João Vitão para saber sobre o rio Pajeú. Bom, estamos aqui na margem do rio Pajeú, debaixo de um helicóptero muito forte. Bom, vejamos. Toda essa garota, o Vitor, causou todo esse estrago, ó. Ele vai ganhar os seus afluentes lá perto do São Francisco. Mas só que a barragem não vai tirar toda a sujeira. Bom, então, isso é tudo. Voltamos para a Central de Jornalismo da TV Vulcão com Márcio Prego. Bom, o jornal Vulcão fica por aqui, então desejo boa noite E a novela e uma feliz. Boa noite, pessoal. Tchau. E assista seu filme. Acabou.